Oi amigos da King Gamers, Block Matheus King Gamers, e o jogo que eu tô lançando pra vocês é Super Mario World, jogo exclusivo pra Super Nintendo, mas foi remasterizado pra Game Boy Advance com o nome Super Mario Advance 2. Então, esse é o penúltimo episódio do nosso detonado. Vocês viram que eu abandonei meu Yoshi? Pra quem sabe, não dá pra levar o Yoshi nesses pés de feijão, então eu soltei ele. E nesse vídeo, pessoal, nós vamos completar a Star Road, né? A Special Road, né? Que a gente pegou. Que eu gosto de chamar assim. Então vamos completar a Special Road. Essa fase aqui não é muito difícil comparado às outras, né? Porque neste mundo é o mais difícil de todo o jogo. Vocês que falam que o Super Mario World é jogo para crianças, né? Que é muito fácil, mas não é tão fácil assim não, pessoal. Esse jogo é difícil. Afinal, eu zerei esse jogo no Super Nintendo. Beleza, consegui aqui. Então vamos à segunda fase, a mais difícil do jogo pra mim. Eu acho que é a segunda mais difícil do jogo ou a mais difícil do jogo. Olha só, preciso ter estratégia. Deixa eu ver, apertar o P. Isso, apertar o botão pra pegar o P. Não! Droga. Vamos de novo, morri. Vamos lá de novo. Beleza. Vamos apertar o P aqui, pega o outro, o P flutuante. Bom, pessoal, voltei aqui. Então bora lá. Eu morri pra caramba. Morri pra caramba que vocês nem acreditam. Vamos lá, dar um giro e pegar o P. Isso. Vamos passar aqui. Vamos pegar outro P. Flutuante. Acho que esse é o único jogo que tem esse item. Droga! Droga! Ah, pô, essa fase é muito irritante, cara. Ah, eu vou falar um negócio pra vocês, pessoal. Desculpa não estar enviando muitos vídeos aqui. É por causa que eu tô com preguiça e também... eu tava dando foco nos meus canais lá, Animations Sprites e... e o Matheus 30CS, que é o meu canal de músicas. Eu recomendo vocês irem lá. Isso, isso. Vai, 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 vai. Isso, isso. Não! Droga, meu. Droga. Não dá a ver. Tô conseguindo ali. Não, não. Pô, droga. Bom, pessoal, voltei. É claro que eu ia morrer lá e então eu tô começando de novo. Essa fase é mesmo muito difícil. Olha só quantas vezes eu tenho agora. Eu morri pra caramba. Afinal, só fui nessa fase uma vez. Agora tô indo na segunda vez, por causa que eu já zerei esse jogo uma vez. Eu falei no começo, no começo do detonar que não zerei o jogo, mas eu zerei agora. E olha só, a dica pra vocês. Quando chegar naquela parte, dá um giro e que você pega o P. Eu peguei essa manha. Porque quando eu sempre chego lá,
Eu voto assim, ó. É, não gorducho, sabe? Flutuando. Então, beleza. Vamos na terceira fase. Weku. Essa fase aqui não é tão difícil assim. A mais a coisa mais difícil do mundo. É só cair aqui. Só descer o cano amarelo. Pegar o seu Yoshi azul. Só isso. Aperta naquele bloco e pega aquela asinha. Não, aquela... É... As asas. Agora cai. Pronto. Passamos de fase automaticamente. Então, Awezor. Essa fase aqui é... É mais difícil do que a outra. O chato dessa fase é que tem vários copas. Droga. Vamos lá, Murilo. Opa, droga, queria pegar o poder dele. Opa, pega. Isso. Pessoal, no meu blog, eu sei qual será o próximo detonado do Super Mario. Acho que será o Super Mario Bros 3. Não! Eu não tava pra fazer, eu peguei aquela flor sem querer, meu. Como eu tava falando, eu acho que é o Super Mario Bros 3, porque nos meus votos estão 3 votados, né? 1. O Super Mario Bros 3 tá com 2. E o The Lost Levels, que é o Super Mario Bros 2 verdadeiro, droga. Votar só um. Então é só isso. Então vamos voltar aqui pra casinha. No Top Secret Area. Vamos pegar aqui o cogumelo no lugar das flores. E vamos pegar as penas, né? Vamos pegar o Yoshi azul. Mas vamos entrar aqui. Nós estamos dominando tudo, pessoal. Só falta completar isso aqui. Este mundo aqui. Que a gente vai conseguir. A gente vai completar tudo do jogo. Ó, se a gente completar Special World, né, a gente completa todas as 96 saídas do jogo. Droga, perdi lá. Todas as 96 saídas do jogo. Então, é muito legal. Não é preciso enfrentar o Bowser para você completar todas as 96 saídas. Mas nós vamos enfrentar o Bowser mesmo para finalizar logo, detonar no... Droga. No próximo vídeo, né? Esse vídeo eu acho que vai ficar um pouco longo. Vamos lá. Voltei aqui. Peguei o Yoshi. Porque eu achava que ia ficar muito difícil a fase, né? Vamos soltar. Vamos pegar aqui outro Copa. Copa Tropa. O que eu descobri, pessoal, que... a versão GBA do Game Boy Advance, do Super Mario World, é muito bom. Porque mostra mais coisas do que o Super Mario World do Super Nintendo. Então eu achei bem legal. Ó, pessoal, vou deixar vocês ouvirem a música bem legal. Esperando 4 minutos ou 2. Só que eu não vou ficar aqui 4 minutos, então eu vou aumentar a velocidade. Tá? Vou esperar. Demora mesmo, tá, pessoal?
vamos lá. Aí, ó. A música do Super Mario All-Stars, né, que é o tema do Super Mario All-Stars do Super Nintendo. Eu achei bem legal a música. Eu acho que é isso. Se eu errei, escrevam aí nos comentários, tá? Mas a música é muito legal. Eu acho que é do Super Mario All-Stars. Então essa fase aqui é... Vamos ver. Não é muito difícil, não. É só ficar voando que é fácil. A gente tá... A gente passou no, na tela, né? A gente tá muito alto. E eu tô... E já acabou o efeito de voar. Só que eu tô usando a minha... É... A minha peninha. E consegui! Deixa o Yoshi lá pra lá. E conseguimos. Vamos pro mundo. Essa fase aqui, sem o Yoshi é difícil. É. Essa fase tem essas águas aqui, que elas ficam subindo e diminuindo. É. Vocês viram que no último vídeo, a última gameplay que eu fiz, é... Foi do... Mega Man X, né? Vocês viram que o próximo detonar será o Mega Man X 2. Mas eu não vou fazer ele... Agora vou esperar eu completar alguns detonados, como o... Esse aqui, que é o Super Mario World. E o Crash Bandicoot XS, que eu vou fazer o Mega Man X 2 ou outro. Ou talvez eu coloque um novo detonado e depois coloco aqui. Droga. Beleza, entramos aqui e estamos no final da fase, pessoal. Muito legal, estamos completando, só falta mais duas fases. Então vamos nessa. Essa fase aqui é... Eu acho que pra mim é a terceira fase mais difícil do jogo. Sim, é a terceira fase mais difícil do jogo, que eu acho. Porque tem esses canhões aqui. E sem o Yoshi, sem a Asinha, fica bem difícil essa fase. Vamos lá. Pô, é um detonar que eu queria tanto fazer. É o... Droga. É o Crash Bandicoot 1. Bom, pessoal, voltei. Agora tô com a peninha, né? Então, como eu dizia, eu queria fazer o detonado Crash Bandicoot 1. Só que quando eu filmo aqui no emulador do PlayStation 1 que eu tenho, fica com lag, com fraps, né? Só que eu decidi gravar com a placa de captura mesmo, lá no PlayStation 2. Eu acho que vai ser bem legal. Mas não vai ser assim em breve. Vai ser, eu acho que daqui a alguns meses. Então, essa fase é a última fase do jogo. É, pra quem completa 100%. Essa fase é a mais. É um. Alguns. Acreditam que é a fase mais difícil do jogo. Alguns consideram, né? Mas eu considero a segunda mais difícil do jogo, porque é aquela fase que eu tenho que pegar o B. Droga! Eu não sabia disso, não. Que tinha um espinho lá. Eu nunca pulei na cabeça dele. Então é isso, pessoal. Eu acho que essa fase é a segunda mais difícil do jogo. E eu acho que eu tenho que responder a enquete pra vocês, né? É porque alguns meses atrás, eu acho,
Qual é a forma esquelética? O Dry Bones é a forma esquelética de que Dry... Não, de que Copa Trop? Eu falei o verde ou vermelho? É o vermelho. Por quê? Porque se vocês repararem... Aí, ó, tá escrito. Você é o super jogador. Eu acho que é isso. Então, beleza. Passamos aqui, pessoal. Então, eu vou falar pra vocês que... É o Copa Vermelho, Copa Trampa Vermelho. Mas por quê? Se vocês separarem, assim, ó, se tiver o um buraco do lado, assim, tiver o um background no meio e... Aí, ó, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Olha só que legal. Ele tá jogando esses roxinhos, o Mario e o Luigi. E o que que acontece? Conseguimos aqui, pessoal. Completamos o jogo inteiro. Aí o Mario aí. Aí ele pega o casco e olha só o que acontece. O Copa Tropa, sem o casco dele, pega os rostos do Mario e do Luigi. Então, isso explica alguns negócios, né? Que teve no Super Nintendo, depois que você completa tudo do Special Road. Então, completamos, pessoal. Na verdade, completamos esse detonado, né? Só que eu não vou falar que eu completei detonar, por causa que ainda temos que enfrentar o Bowser, né? E o que que diferencia aqui no... No jogo, opa, tem que voltar. Beleza, vocês estão vendo que o mundo tá diferente. Olha só, é do jogo mesmo, tá, pessoal? É do jogo. Então, olha só, vamos pegar lá. E os inimigos, agora as copa-tropas, não ficam mais com aquele casco, é só com o negócio mesmo, né? Só com aquelas caras do Mario e do Luigi. Então vamos lá, pessoal. É como eu dizia, por que é o Copa Tropa Vermelho? Por causa de vocês separarem o background no meio e os e buracos no lado esquerdo e direita, o Copa Tropa não cai no vermelho, não cai no abismo, mas o Copa Tropa Verde cai. Então, o Copa Tropa... então é isso, pessoal. Mas o Dry Bones não cai. Então, é o Copa Tropa Vermelho. Então, era isso, pessoal. Não se esqueça de clicar no gostei, dar um favorito, se inscrever no meu canal. Vão pro meu bar para saber mais. Vão pro meu Facebook, meu canal de músicas. Canal Animations Sprite. Blog Donkey Kong 4, Free Design Out. Então, é isso, pessoal. Até mais. Tchau e comenta. Fui!